Nós te chamamos aqui, Senhor. Invocamos o seu nome neste lugar, eterno Deus de Israel. Senhor dos exércitos é o seu nome. Nós chamamos o teu nome neste lugar, Yahweh. Nós invocamos a sua presença neste lugar. Nós invocamos a sua presença neste lugar, Deus de Israel, Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. Nós invocamos a sua presença neste lugar. Nós apresentamos a nossa vida diante de ti. Nós dependemos da sua presença, Yahweh. Olha para este lugar agora. Olha para a nossa vida neste momento. Nós chamamos, nós pedimos, nós clamamos agora o teu nome neste lugar, a sua presença. Nós clamamos agora. Clamamos agora o teu nome santo, o teu nome santo, Deus de Israel. Rasgue o céu sobre este lugar. Rasgue o céu sobre este lugar. Nós te buscamos. Queremos mais, queremos mais. Você que está aqui, erga a tua voz em adoração, em súplica. Aleluia. Nós estamos na viração do mês e se apresente com suas primícias. Como um shofar, Oramaya Sol, anuncia a lua nova, anuncia um novo tempo, anuncia uma estação nova, anuncia um novo fruto, anuncia um novo acontecimento. Ao som do shofar, nós anunciamos: é chegada a lua nova, é chegado um novo tempo, é chegada a cabeça do mês, é chegada a chuva do eterno. É chegado a bênção que provém de Israel. Ora maia soa. Deus de Israel, nós chamamos a tua bênção, Senhor. Toque o shofar. Deixe os caminhos se abrirem. Deixe os caminhos se abrirem. Oh!
Os puros verão em plena perfeição a glória que reside no Pai. Os puros verão em plena perfeição a glória que reside no Pai. E então, ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Os puros verão, os puros verão em plena perfeição a glória que reside no Pai. Os puros verão em plena perfeição a glória que reside no Pai. Então, ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Ó Deus, ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Ó Deus, ó Deus, me dê um coração igual ao teu, ao teu. Eu irei, por onde quiser eu irei, eu irei. Por onde quiser, por onde quiser eu irei. Pra ver tua face é preciso subir mais alto. Eu irei. Se pra ver tua face é preciso subir mais alto. Eu irei. Se pra ver, se pra ver tua face é preciso subir mais alto. Eu irei. Pra ver é preciso subir mais alto. Eu irei. Eu irei. Quis
quiser, por onde quiser, eu irei. Eu irei. Por onde quiser, por onde quiser, eu irei. Vamos, igreja, pode ser melhor, pode ser melhor. Aleluia. Declare isso sobre a sua vida, vamos. Eu irei. Oh! Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. E se o rio nasce no monte, nasce no monte, eu subirei. Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Se o rio nasce no monte, se o rio nasce no monte, eu subirei pra beber da fonte. Eu irei, eu irei. Por onde quiser, por onde quiser, eu irei, eu irei. Nós iremos, Senhor, por onde quiser, por onde quiser, eu irei. Só quem vai aplaude, irmão. Só quem vai. Só quem vai cumprir o propósito. Aleluia. Oh! Nós vamos, Senhor. Nós vamos, Senhor. Nós estamos dispostos aí fazer com que teu reino seja reconhecido. Aleluia. Aleluia.
se compara a ti. Que o teu reino venha a nós, povos e nações se renderam a ti. O teu domínio para sempre será. Vamos dizer isso. Que venha o teu reino e seja teu domínio, teu governo sobre nós. Que venha o teu reino e seja teu domínio, teu governo sobre nós. Profetizamos por toda a terra que o seu reino prevaleça sobre as trevas. Profetizamos por toda a terra que o seu reino prevaleça sobre as trevas. O teu reino vem, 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 o teu reino vem. Profetizamos, profetizamos por toda a terra que o seu reino prevaleça sobre as trevas. Profetizamos por toda a terra que o seu reino prevaleça sobre as trevas. O seu reino. A igreja profetiza, profetiza que o seu reino prevaleça sobre as trevas. Profetizamos prevaleça sobre as trevas. Profetizamos por toda a terra que o seu prevaleça. Mais uma vez para acabar. Profetizamos por toda a terra que o teu reino prevaleça sobre as trevas. Aleluia, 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 aleluia. Que assim seja, meus irmãos. Oh, aleluia, aleluia, Senhor. Que a bênção possa acompanhar as nossas vidas, irmão. Está preparado para profetizar mais ainda sobre a sua casa? Sobre a sua família? Sobre a sua vida? Porque o reino de Deus só vai prevalecer sobre as trevas se nós profetizarmos, meus irmãos. Então declare comigo essa canção em forma profética. Não somente cante, mas adore. Adore declarando sobre você, sobre a sua casa, sobre os seus filhos. Aleluia! Aleluia. Aleluia. Que o
Profetiza que a bênção se derrame até mil gerações, sua família, seus filhos e os filhos dos seus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações, sua família, os seus filhos e os filhos dos seus filhos. Amém. Amém, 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 até mil gerações,
tua família, os seus filhos e os filhos dos seus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, os seus filhos e os filhos. Mais microfone pra mim aqui em cima. Seus filhos, que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, os seus filhos e os filhos dos seus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, os seus filhos e os filhos. Levanta seus a sua voz filhos, e diga: que a bênção. Família, que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, os seus filhos e os filhos dos seus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, seus filhos e os filhos, seus filhos. Amém, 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 amém. Oh Espírito, oh era la cara la soria la da cara la da cala tere de basso. Amém, amém. Eu gostaria de ter visto aqui a espontaneidade de um pai de família ir até a sua família abençoar, não apenas cantar. Eu gostaria de ver a espontaneidade de você pai, de você pai, de você mulher, que o marido não está aqui, de abençoar a sua casa. Eu vou dar esse tempo para você agora. Os instrumentos vão tocar. Faça isso, pai. Faça isso, sacerdote. Os homens precisam aprender a ser homem. Faça isso. Abençoe sua casa. Você que está sozinho aqui, ore pela tua casa, mas você que é sacerdote, que está aqui, vai na tua família e declare isso, querido. Nós estamos em uma guerra contra o mundo, e nós temos que liberar uma palavra. Você aí em casa que poderia estar aqui e não está, ore aí, mas poderia estar aqui no altar, ou poderia estar aqui no templo. Abençoe sua família, abençoe sua casa. Se o marido não está aqui, ora para que o céu pegue ele de verdade. Ore para que o céu transforme ele de verdade. Se o pai não está aqui, você que é solteiro e jovem, ora para sua família ser salva. Ora para sua família ser tocada pela presença, pelo toque do Mashiach, pelo toque de Yeshua HaMashiach. É uma guerra que o mundo está travando contra aquilo que o céu deseja, que são famílias, famílias. Amém, amém, amém. Mais alto. Amém.
Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Que a bênção do Deus de eterno seja sobre nós. Aleluia. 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 Oh, oh, aleluia. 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 Em adoração eu me rendo a ti. Tu és como um rio, rios de águas vivas flui dentro de mim. És manancial, fonte inesgotável, traz vida ao coração. Como rei, como rei Davi, quero te louvar. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Dignas de louvor, majestade santa, meu prazer é te dizer, te amo, ó Senhor. Do início, vamos lá. Em adoração, diga, eu me rendo a ti. Tu és como um rio, rios de águas vivas flui dentro de mim. És manancial, fonte inesgotável, traz vida ao coração. Vai! Como rei Davi, quero te louvar. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Digno és de louvor, majestade santa, o meu prazer é te dizer, te amo, ó Senhor. Como rei Davi, quero te louvar, minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Digno és de louvor, majestade santa, o meu prazer é te dizer, te amo, ó Senhor. Só os instrumentos, vamos lá. Instrumentos e as vozes, sem os microfones, vai! Todos juntos aqui em cima agora, bem alto, querido. Como rei Davi, eu quero, quero te louvar. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Digno és de louvor, majestade santa, meu prazer é te dizer, te amo, ó Senhor.
meu prazer é te dizer: te amo, ó Senhor. Adoração não recebe. Não recebe nada em troca. Adoração só dá quem tem. Adoração só dá mesmo quem tem. Existe um rio, Senhor. Vamos lá? Que flui do teu grande amor. Águas que correm. Águas que curam e limpam, por onde ele passar, por onde o rio passar, tudo vai transformar, pois leva a vida do esse rio está neste lugar. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fonte, Senhor. Tu és a fonte, Senhor. Vamos lá, existe um rio. Existe um rio, Senhor, que flui do neste lugar. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. A fonte, Senhor, tu és o rio, Senhor, tu és a fonte, Senhor. Os instrumentos vão continuar tocando e você pode fechar os seus olhos por 2 minutos
e descobrir dentro de você que tipo de água corre, que tipo de fonte você bebe, que tipo de qualidade de água você tem mergulhado. Há tantas pessoas no mundo com sede, não com sede de água física, mas com sede de água espiritual. E é por isso que Yeshua, o nosso Messias, o nosso Salvador, naquele último dia da festa de Sukkot, ele disse: eu sou a água, e aquele que beber de mim, fluirão rios de águas vivas, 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 vivas. Ele não estava dizendo de água física, mas ele estava dizendo da água da vida, da água do Espírito de Deus, da água que somente traz a Ruach HaKodesh, as águas que habilitam o céu para banhar, banhar a terra, umedecer a terra e florescer a terra, florescer a árvore que você é. Mas tudo depende da qualidade da água e da fonte que você bebe. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede e lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Tu és a fonte, Senhor. Tu és o rio, Senhor. Tu és a fonte, Senhor. Seja entronizado o nome de Yeshua HaMashiach, o dono do fogo e da água. Aleluia. Toma teu assento aqui, o pessoal da internet, a gente volta em 2, 3 minutos. Toma teu assento aqui, por favor.